preciso jogar com você. É melhor sair. Eu falei, não, daqui. todos meus amigos estão na casa do 100. É que nem não. Aquele piazão que jogou com nós lá, aquele dia, aquele step, você lembra? Lembro. Cara, eu nunca joguei com alguém com tanta comunicação que nem o squad de vocês. Foi verdade. O cara tava apavorado. Eliminado. Deu umas 3, 4 a fio também, né? Eu chamei, eu falei pra ele, não, espera que eu vou te chamar, ele tá me chamando aqui. Tem um dois. É ele? Não, ele é outro. Inimigo marcado. Agora que eu peguei arma, fala aí. Ei, Juquinho, eu olho pra trás assim, eu vejo eu no lugar desses moleques. É, quando nós conhecemos, né? Tirando em mim! Derrubei. Bom. Ih, maldito esse maluco! Deixa eu ter placa. Eu tenho uma só. Não, tem aqui, filha tranquila. Levando fogo! Não, filha tranquila, já vou achar aqui. Ó, pega aqui, Juquinha, tem uma. Pega aqui, Juquinha. Ó. Olha lá. Inimigo chegando na AO. Vai, mata. Tem cara aqui. Vamos, vem aqui. Alvo marcado. Finalizei. Derrubado um, okay. É. O Gabi já mandou um recado pra ele, já cortou ele. Se eu mirasse mais rápido, eu tinha matado esse cara. Olha, vai te voltar. Fragmentação lançada. Distração lançada. Ah, louco! Nem precisava ter metido a bazuca, metido de desespero agora. Matei o cara na mina. Onde? Tava mesmo. Olha, da prisão. Olha, vem cara bom aqui. Opa, tem uma achada aqui. Opa! Alvo da caçada derrubado. Opa, melhor ainda. Ó, o dinheiro pra comprar o caixa de munição. Ai! Onde é? Vem aqui! Ela vai pegar minha arma. Chifrudo. Chipungunha. Cara aí. Vante inimigo acima. É dois. Tem cara quem? Tem mais um do outro lado lá, ó. Mais um aqui com a gente. Puta, tamo kits.
Tem gás chegando. Zona segura realocada. Ah, pegou minha MPC, minha RAM7. Liquidação ativada. Liquidação, ó o revive. Vante inimigo acima. Tem cara aqui ainda, o cara tá aqui ainda. Agora é caixa de munição, hein. Vante entrando. Caixa de munição, Gabi. Nossa. Marquei um equipamento. Boa, nego, boa, monstro. Aviso, Vante sem combustível. Caralho, aonde? Onde? Embaixo? Tô descendo. Descendo. Tô atirando. Tá embaixo ele. Palhaço. Inimigo chegando na AO. Ai, Juquinho. Só sobrou. Vou morrer logo que eu volto ainda. Termina o trabalho. Gás se aproximando. Vão pra zona segura. 10 segundos, Gato. Boa. Boa! Gabi é monstro! Tô precisando pegar meu loot que tá aí. O cara levantou alguém aí, meu. Me pegaram! Caralho, que arminha! Que nossa, K-74 aí. Ah, tá vindo aí, ó. Vante inimigo acima! Médio calibre aqui. Tô tentando pegar, achar minha arma aí. Sabendo, né? Arma lá na B. Caralho. Onde foi parar minha RAM 7, será? A arma também sumiu, cara. Ah, tá bom, não, pode deixar. Aqui, ó, tem mais cara aqui. Deixa do jeito que tá. Continua. Não, pode pegar, né? Pode pegar. Pô, cancela será isso. Que dá... Acho que dá tempo de pegar, não posso, cara. Acho que vou pegar, tentar pegar a bazuca. A zona segura tá longe. A gente precisa se mexer. Tem cara no gás. Ei, filha da puta! Gastão também, né, mano? O cara tá tirando também, né, mano? Ó, SMT localizada. Tá aqui embaixo. Ah, mano. Vacilo da porra. Resolve sobrou você. Resolve essa. Gás se movendo. Boa, Gabi. Monstro. Um x1, Gabi. Tomar em você. E a tua, Sérgio. No radar pra ver se aparece alguma coisa. Nada, o cara tá de boa. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Gás se movendo. O cara vai ter que voltar. Ele tá lá em cima e vai ter que voltar. Pulou. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Gás chegando.
Eles não tiveram chance. Monstro demais.